Cara, já está surgindo um sonho que era, depois de tantas pessoas no começo da carreira do Rapa me dando roupa e tal, eu sempre tive a vontade de viajar muito para fora, conhecendo várias pessoas. Eu tinha um sonho de poder fazer uma marca de roupa que eu pudesse realizar esse sonho de me ver no palco com as coisas que realmente eu estou afim de usar. Então, a Johnny Size surgiu no Acústico MTV O Rapa, onde o Falcão TVDL chegou com a ideia, alguém tem que, operar, né? Fazer com que aconteça. Então ele chegou, ele me chamou, pô, tô com uma ideia de fazer isso e tal, e eu sempre cuidei dessa história do visual da banda dele e tal. Aí os próprios amigos dele, o Xandão, Lauro, Lobato, acharam a história bacana. Nós fizemos umas peças meio que na correria para poder estar na história. Todo mundo abraçou a ideia e foi assim que surgiu. E a Johnny começa nesse sonho mesmo, de não querer mais, de certa forma, compor talvez com outras marcas de roupa o que eu gosto de usar, mas a Johnny ser as peças principais do meu vestuário e do meu dia a dia. Cara, no início, era só, vou ser sincero, no início era só mais uma marca de roupa. A verdade é essa. Então, todo mundo que foi entrando no contexto, todas as pessoas que entraram para fazer, o designer, a menina do comercial, isso, aquilo, foi criando uma emoção no contexto geral que, vou ser bem sincero, essa galera trouxe muito a gente para a história. É isso, acho que levar uma marca de roupa numa boa, sabe? O seu compromisso é se dentro da história, dentro do tamanho da história, você encontrar algum ponto que seja de identificação. Acho que é isso que eu conquistei. É uma paixão tão grande que fez com que a gente valorizasse a marca cada vez mais. E é isso. Então, é aquela história que o próprio Rapa fala, uma grande família, é exatamente isso. É o que é a história. Eu queria mandar um abraço, um beijão para os colaboradores, para os representantes, para as pessoas que abdicam do seu momento de lazer, do seu momento de ócio para poder, né, fazer alguma coisa, qualquer esforço que seja pela Johnny Size. Os patrocinados, não patrocinados, as pessoas que gostam, as pessoas que identificam ou com o elefante, ou com o nome da marca, ou com onde a marca quer chegar. Onde a marca quer chegar é onde eu possa mais conhecer mais pessoas, onde eu possa realizar mais sonhos através da arte, através da malha, através da roupa. Aí perguntam pra gente, onde você quer chegar? Eu quero chegar até onde o sonho de todos os envolvidos nos levar. Essa é a verdade. Enquanto tiver paixão na história, enquanto todo mundo acreditar na marca, não vai ter limite. A gente vai continuar seguindo e aí vai. Até o último deixar de acreditar, que eu acho difícil. É que eu possa estar perto sempre dessa galera, desses colaboradores, desses representantes, dessa galera que faz a frente para a Johnny Size. Que a gente continue sendo uma grande família e cada dia crescendo mais. E o futuro a Deus pertence ao Papai do Céu. Então, assim, o Papai do Céu me premiando de continuar aqui nessa vida. Eu vou estar fazendo muita coisa ainda pela Johnny Size e vou estar sempre agraciando, dando um abraço, mandando um beijo para as pessoas que realmente têm chegado junto. Na hora que vencer. O Johnny Size já é uma vitória, mas na hora que a gente atingir o objetivo máximo, a gente pode falar, conseguimos juntos, ninguém teve o mérito sozinho. Beijão, e no final a história toda serviu para hoje. Tem um montão de gente colaborando, um montão de representantes, um montão de gente acreditando na marca, como eu e meus amigos no palco, pelos shows da vida, sendo com o Rapa ou com outros projetos que eu tenho, Locomotivos ou Jet Dev System, vão estar sempre usando, vão estar sempre acreditando. Obrigado e tamo junto. Essa caminhada é eterna, a gente tá junto nessa. Obrigado, valeu. Isso aí, pode.